Os jamelões em Goiânia têm prejudicado muita gente, principalmente os motoqueiros. E aqui na Avenida Washington, no Parque Industrial João Brás, não é diferente. Os moradores dizem que são vários acidentes durante o dia, só que é no cair da noite que a situação piora. A Cleide mora aqui há mais de 20 anos e ela disse que a situação está cada vez pior. O motoqueiro cai todos os dias e a gente está se sentindo sensibilizado por eles. Na madrugada, na noite, é pior a situação? Na madrugada, geralmente, a queda é mais com frequência devido à visibilidade. E vem cá, você escuta quantas freadas assim durante o dia, em 24 horas? Incontáveis. Elas são incontáveis porque o motoqueiro vem, não... os que moram aqui já sabem. Mas os que vêm de longe, passa por aqui, é o que acontece, as quedas. Essa foto desse motoqueiro caído, foi você que fez? Foi a gente que fez, eles caíram, eles tiraram mais. Mas mandou esse para ter exemplo de que ocorre com muitos. Olha a situação aqui, são muitas frutinhas, não só aqui no canteiro central, mas na rua também. O meio da rua está limpo devido à grande quantidade de carros que passaram durante todo o dia. Mas agora está chovendo, o chão está molhado, logo cai um vento, bate um vento e novos frutos caem. E aí o problema recomeça. Aí ocorre outros acidentes, né?